knows what you think about me. And I know I shouldn't care. I really tried my best, but I can't make you happy. And I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out. Because you know I tried the best I could. I don't know how or what I could have done better. Baby, I really tried the best I could. I can't stop time for you. Played my part for nothing, and I did it all for you, for you. Yeah, we've been through this. I'm not the one you need right now, and I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could, the best I could. I can't stop time for you. I can't stop time for you. I don't wanna be with somebody who's never gonna be around for me. Around for me. I'm running out of energy. I realize you'll never be the one for me. I can't stop time for you. Get out my way, I don't need this right now. I don't need this right now. Won't you get out my way? Get out my way, I don't need this right now. Right now, right now. Okay. Right, so one, two, three. I can't stop time for you. Time for you. I can't stop time for you. I can't stop time for you. Won't you get out my way? Get out my way. I don't need this right now. I don't need this right now. Oi, gente! Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Já iniciei meu vídeo aqui. Passando um cafezinho e cobrindo ali, ó, o sofá, que ajeitou os fios, trouxe a TV pra aqui, ó. Onde tá a TV? Em cima da cama do Mikael. Porque vai abrir ali, né? A parede é de tamanho da porta. Pra colocar a porta, a portada, né? Depois instalar a porta e fechar a outra. Então tinha que tirar o rack e cobrir tudo, que vai ser uma poeira ali, que vai ter que serrar a parede. Serrar não, cortar. Cortar a parede pra poder colocar a outra porta, né? Fazer o lugar da outra porta. Aí eu vou gravar o que vai acontecer por aqui hoje. Vou gravar um vlogzinho pra vocês. Espero que vocês gostem. Tô fritando aqui ovos. Mikael acabou de acordar. Eu estava ali trocando ele. Tô fritando ovos aqui.
E o Pedro já chegaram, né? Os dois irmãos já chegaram, estão ali já fazendo massa para começar. Eu acho que hoje já deixa a porta instalada. A porta não, a janela. E termina de rebocar. O que for fazer, eu compartilho com vocês aqui, tá bom? Então deixa o like, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo por aqui. Eu estou com sono. Tô falando com vocês assim, ó. Fechando o olho, porque eu tô com sono ainda. Mas é isso. Bora lá pra mais um vídeo. Meninas, como mostrou aqui pra vocês, já começaram a quebrar ali a parede da sala pra depois instalar a portada, né? Pra colocar a porta. Enquanto isso, eu vou... já lavei roupa, vou estender agora porque o sol tá daqui. Agora é verão aqui. Agora é sol quente de rachar o cocão. E a gente tem que aproveitar, né? Porque quando é inverno a gente sofre. Pelo menos eu sofro no inverno, viu? Porque não seca nada, viu? Aquela agonia... Agora eu vou aproveitar e estender as roupas, tá? Já já eu volto aqui. Space and some time, then I'll be alright. I've been having thoughts in my mind, I can't get up. Tell me things I can't say myself from you and nobody else. Everything is out of my sight. This is all so new to me. I can do it all in your way. Say all the things that you say. I can do it all in one night. When I go show me the way. The light doesn't shine on me. Shine on me.
eyes just to breathe, yeah, I need that. Take it all in, now I see what I'm asking for. It's just some space and some time, then I'll be alright. I've been having thoughts in my mind, I can't get up. Tell me things I can't say myself. Gente, vou mostrar pra vocês. Já é hora do almoço, né? Eles já foram pra casa. Deixa eu mostrar pra vocês o que foi feito aqui pela parte da manhã. Tem bastante coisa aqui ainda, ó. Depois que finalizar, que eu vou varrer. É que eu vou varrer e limpar. Aí, quando eu for limpar também, eu compartilho com vocês, tá? Porque eu acho que vai sair mais cedo, né? Ó, gente, ó, quebrou a parede aqui já. Deixa eu ir pra longe pra vocês verem melhor. Ó, a nossa porta agora vai ser naquele canto. Ia ficar bem rentezinha com a parede. Aquela parede ali, ó. Essa pra essa. Só que se fizesse assim, bem encostadinha na parede, né? Colocasse a portada... É, poderia ser que não segurasse. Ele estava explicando. Porque essa parede, ela não é conjugada com a outra. Fizeram ela depois, uma divisória depois. Então poderia ser que não segurasse a porta, né? E a porta vinha se cair depois. Aí vai ficar um espaço aqui, acho que tem uns 20 centímetros ali, né? De distância e a porta. Aí teve que quebrar aqui, ó, essas tomadas, essas coisas aqui. Aí quebrou tudo. E aqui vai estar fechando. Aí ele começou a fechar. Aí o que tava pra ser feito, né? Agora de manhã. Quebrar aqui pra colocar a portada. E depois instalar a porta. Fechar aqui. Deixa eu passar pra cá pra mostrar pra vocês. Ó, a porta chegou. A porta é essa, mas me digam aí, gente, se vocês acham que fica bom ela dessa cor ou se vocês acham que fica bom eu pintar ela, que eu tô querendo as portas tudo branquinha. Eu não quero porta cor de madeira. Eu quero elas branquinhas porque eu não vou deixar as paredes brancas. Eu vou colocar uma cor bem suavezinha na casa depois. E eu não quero assim, sabe, cor de madeira mais escura, porque assim eu quero alguma cor de madeira mais clara. Mas as portas eu tô pensando em branco. Aí ela iria ficar branca, né? Com esse frisalzinho aí mais claro. Que ali eu ia colocar uma fitinha pra não a tinta não ir pra lá. E ficar o detalhe, sabe? Mais claro e ela toda branquinha. Porque não tinha. Eu já ia comprar ela branca, mas não tinha. Aí o que é que eles fizeram? Essa parede tava rebocada ontem e essa, né? Aí finalizou. Jogou massa aqui, ó. Jogou massa porque não tinha, né, massa aqui, tava sem massa nenhuma. Aqui em cima também não tinha. Aí vão instalar, acredito que a janela hoje. Jogou massa aqui e pedi pra eles rasgarem aqui a parede, tá vendo? Pra colocar a canoite e colocar uma tomada aqui, ó. Porque futuramente eu quero colocar duas cabeceiras. Porque eu tô... Porque, assim, pra cada parede ficar com uma tomada, na verdade, né? Mas se eu for mudar a cama pra aqui e querer colocar duas cabeceiras... É, duas mesas de cabeceira. Duas cabeceiras, ó. Duas mesinhas de cabeceira. Então... Ou mesinha de canto mesmo, tanto faz. Ter lugar pra colocar um celular pra carregar, um abajur, alguma coisa assim. Então ele rasgou aqui essa parede, tá ali o cano, ó, tá vendo? Deixa eu tirar o dedo aqui pra vocês verem melhor. Ó, colocou o cano. E aqui vai colocar a caixinha ainda.
Essa daqui acho que ele não vai descer. Vai ficar dessa altura mesmo. E aqui vai ficar aqui mesmo, porque a gente vai abrir a porta e já acende a luz do quarto, né? Deixa eu desfocar aqui. Ó, tá vendo? A gente vai, quando abrir a porta, já acende a luz. Vai ficar já fácil aqui, já no gatilho certo, pra acender a luz pra entrar pro quarto. E aqui vai fechar essa parede, né? Então, fizeram isso aqui. Rebocou essa, rasgou aquela, jogou massa nessa parede da janela, começou a fechar, abriram aqui, montaram a portada e instalaram a portada. Então, assim, chegou agora à tarde, aí ele vai preencher, né, tudo isso aqui, vai rebocar essa parede, pra depois instalar a porta, e fechar essa e instalar a janela, gente. Eu acho que é isso que vão fazer agora à tarde. Já já eles estão por aqui. Mas é tão bom, né, gente? Ó, vai ficar bem claro o quarto agora, porque é onde ela vai ficar sempre, né? É aquela que é de vidro, então vai ficar sempre assim, o quarto mais claro. E... ai, gente, não vejo a hora. Menina, Deus, que Deus, né, nos dê as condições de realmente a gente quebrar... Não é necessário quebrar esse piso, só furar ele pra colocar o revestimento, que é a cerâmica. Então, assim, a Deus, né? Que a gente consiga colocar o revestimento também aqui. Nos seus pouquinhos a gente vai reformando ela, gente, tá? Uma coisa é paciência, é calma, né? Que nada assim é da hora pra outra. Aí ficou com essa tomada aqui, com uma ali. Tomada, gente, acho que é isso. É assim que fala, né? Com uma ali. Aí aqui de acender, ó. Já tem um. Tá vendo? Que coloca um. E ali agora ficar com outro. Pronto. Ela ficou com quatro no quarto, então é o suficiente, né? Pra cada parede uma. Ai, gente. Mas olha só. Que é bagunça, né? Mas é assim mesmo a sala. Ó, oh, meu rack, gente. Tá pedindo socorro, pedindo outro. Olha só isso. A situação. As costas ali toda aberta, ó. E o pé aqui quebrou. Esse pé dele. Esse daqui e esse aqui quebrou. Aquele dali, ó. Tá quebrado também. Tá sustento aí, não sei como. Ele tá em pé, não sei como ainda. Então depois eu volto e... quando eles voltarem, né? E gravo mais um pouco pra vocês, atualizo vocês o que foi feito. Lindona, já amanheceu. Deixa eu baixar aqui, porque... olha, me dá a vassoura aí. Vê se tá aí a vassoura. Porque senão ela vai querer passar pra aqui. Só tem, como é o nome? Cimento aqui, poeira... você tá aí atrás. Ah, não, tá aqui, deixa. Tá aqui. Deixa eu acender aqui. Ai, são o quê? 5h15, eu acho, 5h20. Eles acabaram agora, foram embora. Amanhã tem que comprar mais um saco de cimento, porque não deu, né, pra finalizar aqui essa parede, porque vai ser rebocado essa parede aqui, ó, da sala também, né, porque como foi essa fechamento, como foi esse fechamento, aí aproveitou, tirou todo o reboco daqui pra fazer um novo, né, pra não ficar o remendo. Deixa eu virar aqui a câmera e mostrar pra vocês como é que tá. Vou ter que limpar aqui essa sala, jogar uma água aqui na sala, porque tem muito pó de cimento e vai lá pra dentro, né, não tem como não ir. Então, não vou nem tirar pano de sofá, tirar nada. Deixa tudo assim, só jogar água mesmo por aqui. Pra tirar o... pelo menos o grosso. Quando eu mostrei pra vocês, tava sem esses... preenchimento aqui, né? Aí ele preencheu, fechou aqui, ó. É a porta, né? Fechou essa porta. Aí amanhã vai rebocar essa parede. Aí quando for mexer aqui na sala, rebocar a sala, tirar o reboco também pra forrar... né, se assim Deus nos permitir, aí essa parede aqui a gente já não vai mexer. Só vai mexer nessa da frente, nessa e na de trás aqui, ó, que é essa daqui. Aí não conseguiu instalar a janela hoje, não deu tempo instalar a janela, porque tiveram que levantar mais ali, ó. O irmão tinha feito todo o reboco da parede, só que... a gente acertou, depois a gente vai querer mudar essa porta depois, né? Então, assim, quando for mudar a porta, ia ficar desproporcional a altura da janela pra altura da porta que
futuramente, né, a gente vai querer colocar. Então já deixou a janela na altura certa que vai ficar a porta. Aí teve que tirar uma carreira de duas carreiras, eu acho, de tijolo para colocar uma viga e colocar aquela outra ali, ó, em cima da viga. Aí amanhã ele vai rebocar novamente essa parte, né, que precisou ser tirada para instalar a janela, que precisou colocar a viga. Aí tá assim com um monte de escora, né, para não ficar aberto, porque não tem mais a grade do lado de fora, porque a janela já vem com a grade. Aí tirou a grade do lado de fora. Aí tá assim, gente, ó. Agora eu vou limpar aqui o chão. Aqui não, aqui vai ficar assim mesmo, porque eu não vou entrar. Vou passar só aqui, eu pegar a vassoura. Aí eu vou jogar uma água aqui pra tirar o grosso mesmo. Porque se eu for varrer esse pó de cimento, vai levantar tudo, né? Vai subir, vai ficar circulando no ar. Então, oi! Oi! Vou trazer pra mim uma tampa. Oi, meu amor! Que foi? Tu tá aprontando? Sim! Então é isso, meninas. Deixa eu pegar a vassoura ali pra limpar aqui essa parte. Eu passei aqui, meninas, aqui pra dentro do quarto, pra vocês verem melhor. Ó, tá vendo que tava tudo rebocado isso aqui? Quando eu mostrei pra vocês à tarde. Na hora que eles foram almoçar, na verdade, né? Aí teve que tirar aqui pra colocar essa viga aqui, ó. Aí ele rebocou essa metade da parede. Aí amanhã eu termino isso aqui, gente. Acredito que amanhã ele, né, termina de rebocar isso aqui. E reboca a parede da sala e instala a janela. Aí vem, não sei se a maquiagem vai, não sei se vai conseguir amassar, né? Pra poder pintar. Ou se vai passar aquele sol selador pra depois pintar. Não sei, gente. Sinceramente, eu não sei pra vocês. A gente vai conversar ainda, e me quer como a gente vai fazer. Vai ficar... Aí ficou aquela ali alta. Era pra ter descido, né? Vai ficar ali, ó. Na altura dessa aqui. Aí ficou essa aqui alta e aquela baixinha. Mas tudo bem, gente. Né? Porque isso aqui era só pra... Não tinha como descer essa... Porque tá pra acender a luz. Então ia ficar ruim pra acender a luz muito baixo, né? Era pra ser só pra acender a luz ali e ter outra mais embaixo. Mas eu não pensei nisso. Mas é isso aí. Era pra ter uma mais ali embaixo, ó. Pra ficar de acordo com essa daqui. Tudo numa altura só, tá vendo? Essa, essa. Mas tá bom. Deixa eu limpar ali, meninas, que já é hora de ir pra igreja. Hoje tem oração pra mocidade. E eu preciso ir hoje, porque eu não fui a semana passada. Mexendo aqui, né? Quebrando tudo por aqui. I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice. If you would ask me long ago, back when you seduced me. Yeah, I felt like a domino. Shut up, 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 shut up.
Shut up, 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 up. Shut up, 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 up. Such a dumb, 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 dummy. It's almost funny. Oh, shut up, up. Sleep, although I know you're bad for me, I have to lay my hands on this bag you have. Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform, and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate bar. Menina, já passei uma água, não lavei, só joguei uma água mesmo e esfreguei pra tirar o grosso, né, os cantos, deixei, você sabe, né, casa com reforma é assim mesmo. Deixei os cantos, tipo que tinha cimento assim, não joguei água, né, pra não bater. Por aqui tá sem cimento, né, sem pó, lá pra dentro também eu já varri e já fui passando um pano, porque assim, se a gente deixar acumular é pior, né. Quando for no final, que terminar, gente, se a casa ninguém aguenta nem andar. Então toda vez que ele sai, eu faço essa lava aqui, se eu não lavo ali. Porque ali ia ficar por último mesmo. Mas aqui a sala eu varro, tiro grosso, né? Não varro bem, tiro só o grosso. Depois eu jogo uma água pra tirar toda a areia, todo o pó. E lá pra dentro eu varro e vou passando o pano pra diminuir a poeira. E a bagunça também da areinha que sempre entra, né? Não tem como entrar pó, entrar areia, entra tudo. Vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Estejam gostando de acompanhar, né, esses vlogzinhos aí de reforma, de muita bagunça, né? Mas uma bagunça boa, gostosa, né? A gente sabe que vai ficar tudo lindo, tudo organizado, né? Tudo sabinho. Aquele jeito que a gente gosta, né? Um beijão pra vocês. Fiquem com Deus. Até amanhã. Amanhã eu gravo mais um vlog pra vocês, o que vai ser feito por aqui, tá bom? Ah, meninas, esqueci de mostrar pra vocês. Chegaram o PVC, trouxeram... Já era... Não sei nem que hora era. Não era perto do almoço. Trouxeram o PVC. E quando eu mostrei a porta pra vocês, também tinham trazido o forro do quarto, né? Então já tá aqui o forro, os barrotes. Já trouxeram tudo, falta colocar os barrotes pra depois instalar o forro. Mas é isso, um beijão pra vocês. Fiquem com Deus, amanhã tem mais por aqui, viu? Espero vocês aqui depois das 2 da tarde, tá bom? Beijo, Deus abençoe. Tchau.